Aparelho para bruxismo, carpanato. Direto e reto. Falar, a criança tem que pôr aparelho para bruxismo porque tem mordida profunda. Tudo papo furado. Na prática, você pode melhorar, tentar temporariamente, porque a gente gera uma instabilidade oclusal e tal, mas assim, você não resolveu o bruxismo. Tá bom? O que acontece, às vezes, é que como existe uma diminuição do bruxismo com o passar do tempo, é comum, né, que quando você terminou o tratamento, esse bruxismo já tenha sumido. Mas, repito, esse bruxismo poderia sumir de qualquer forma dentro desse período de tratamento. Então, assim, mexer nos dentes para resolver bruxismo, atualmente está totalmente por fora.